Segura, pode. É o segundo dia, segura. Segura, que ele fez raiva, meu filho. Segura. Segure ele. Segure ele. Cuida. Segura. Segure ele. Você é pra andar na pegada, viu? Isso aí deu trabalho a você, meu filho. Cuida. Segura o homem. Panda na pegada, viu, galera? Cuida. A data tá no vídeo aí. Hoje é dia 6 de maio de 2024. Cuida. Falou especial aí pra equipe Pé do Pano. É, Fernando. É, Micael. Cuida, Jefinho Gordinho. Cuida. Paulo César, né? Que deve estar na mata aí, mais um amigo Ciclei, pra ver se consegue recuperar a peça do boy. Bora, Edgley Honorato, Edson. Bora, Vinícius de Açu, BC, Kiko, Andrezinho, Tairã. É, cuida dele, Estofanaldo, Naldo Underline Baixinho. É, Johnny. Cuida toda a galera boa aí do Suave Stop de Luxo. Cuida Lil. Cuida Peralta. É, cuida Jardel da Maísa. Esse é o 38º dele, viu? Isso aí é panda na pegada. Tem que respeitar. Cuida, meu amigo Fernando. Fernando da Lotérica. Não sei se eu disse é de Glei Honorato. Um alô pra Peitinho. Um alô pra toda a galera aí do Dicas e Manejo. Cuida. Isso aí é panda na pegada. O segundinho dele de hoje, o 38º na minha mão. Show do milhão. Esse é diferenciado. Canta, panda. Tchau e obrigado. Cuida.